Universidades públicas são destaque. Bruno Pinheiro de volta com a gente. Qual a participação exata do nosso país nessa lista, Bruno? Oi, Adriana. 51 universidades são universidades públicas. De 62, 51 são universidades públicas e 11 universidades são as particulares. E esse ranking, ele incluiu 1.799 universidades de pelo menos 104 países. E aí o que a gente vê então com esse ranking que foi divulgado são 8 universidades brasileiras entre as 1.000 melhores do mundo. É um ranking muito importante, considerado, olhando então entre elas, além da USP, entre as 250 melhores do mundo, entre a Unicamp, está entre as 500 melhores do mundo. E aí eu acabei separando uma outra informação que ainda foram classificadas também, incluindo 800 melhores instituições do mundo. Estão aí a Universidade Federal do Rio Grande do Sul, a Universidade Federal do Estado de São Paulo e a Universidade Federal de Minas Gerais. Ainda incluindo com essa lista de 800 melhores do mundo, estão ainda a Universidade Católica do Rio de Janeiro, a Universidade Católica também do Rio Grande do Sul, que estão completando essa lista sobre a educação. Esse ranking acaba analisando a educação de forma geral, mas valorizando as universidades públicas, e aí a gente fica entre vários estados, entre as melhores, entre 250 e depois, já no final, entre uma lista, entre 800 melhores do mundo. A gente espera que esse ranking, a cada vez que seja divulgado, que ele eleja as nossas universidades, sim, como as melhores do mundo, né, Adriana? Com certeza. Que bom, hein? Até já, viu, Bruno?